E no nosso vídeo de hoje nós vamos de leitura. Desde já minha gratidão a cada um dos nossos amigos que sempre tem passado por aqui. Obrigada pelo joinha, pelos comentários deixados no nosso trabalho. Que Deus siga abençoando poderosamente a vida de todos os nossos amigos. E mais uma vez, é leitura com imagem. Sempre compartilho a imagem aqui da cidade de Araçatuba ou de alguma cidade aqui na nossa região. Eu sempre trago a palavra de Deus para os nossos amigos de forma lida. Geralmente eu compartilho a leitura da Bíblia da Liderança Cristã, do John Cal Maxwell. Sempre é uma breve leitura para estar aí deixando claro a nossa gratidão a Deus, né? Porque é dele que vem tudo que existiu, tudo que há e tudo que virá vem da parte de Deus para as nossas vidas. O presente de hoje é o nosso momento, o nosso dia, porque o futuro a Deus pertence. E eu quero compartilhar, eu vou compartilhar com os nossos amigos uma breve leitura do livro de Salmos, Salmos 126. É um salmo bem curtinho, consolo para os que choram. Olha que maravilha! Está dizendo a palavra de Deus que quem chora é consolado, que quem planta chorando volta com alegria. Então, bora de leitura? É bem breve, pessoal. São só seis versículos do Salmo aí 126. Consolo para os que choram. E bora lá. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Neguebe. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes. Aleluia! Na nossa leitura de hoje, então, mostra que os grandes feitos do Senhor é e está dizendo claramente que quem semeia, colhe. Mesmo que você esteja plantando aí no momento de angústia na sua vida, com certeza o Senhor está olhando, cuidando aí das suas necessidades. E com certeza vai estar colhendo aí o fruto desse plantio com júbilo, com alegria, pela glória aí do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? E na nossa breve leitura de hoje, pessoal, se encontra aqui no livro de Salmos 126. E assim eu finalizo mais um vídeo aqui no Vera Global. Fiquem todos com Deus e até a próxima.